Fala, meu jovem Padawan, e aí, como é que tá? você, tudo bem? Galera, vou mostrar pra vocês aqui agora como é que vai vou sacar esses tokens que eu ganhei aqui no Pixel Tup, aqui no Boot, no Telegram, certo? Uma coisa importante, mostrei para vocês no último vídeo quanto eu ganhei: ganhei 230 tokens, certo? Só, só jogando esse joguinho. Ontem tava 16 dólares, 16 e 36 dólares que eu tinha ganhado aqui nesse Tup, certo? Como você pode ver aqui, ó. Já vou já passar o level 8 Oh, pro level 7 Vou passar pro level 7 Então level 6, atual, certo? E sim, continue jogando Eles informaram e alertaram Que quem continuar jogando Vai ganhar mais recompensas Desse jeito falaram Não falaram especificamente que você vai ganhar tokens, mas sim você vai ganhar NFTs e algumas recompensas. Falando desse jeito, beleza? Então continue jogando aqui, certo? Continue passando os levels, que é o mais importante que você passa os levels, certo? Aqui, ó. Pra me passar o level aqui, 10, é um milhão. <laughs> eu não vou gastar isso aqui. Então vou esperar que. Foi 8 horas, né? Pra passar por level 7. Então vou faltar só 5 horas agora. É... E se joga, se joga, beleza? Pronto. Eu vou estar toda hora eu tô clamando isso aqui, ó. Certo? E aí, o que que eles falam? O seguinte, para clamar logo os tokens aqui, certo? Lembrando que vinha, vim na parte de cima aqui, ó. Eu coloquei meu meu OKX aqui, ó, tá ligado? Aí você vem aqui, ó, disso na carteira, aí eu botei aqui o OKX Wallet, né? OKX Wallet e mandei brasa. Mas quando você apertei aqui, defini como padrão, beleza? Pronto. Essa OKX, lembrando que ela tá conectada aqui, ó, na no dashboard, tá ligado? Tá conectado nesse board, então vai, vai Validar tudo, como eles falam Vai transferir aqui pro dashboard Dashboard stake tá ligado? Dashboard stake Deixa eu ver aqui agora, vou fazer aqui Esse claim, certo? Apertar aqui ó Lembrando que o NFT vai Ele tá liberando aqui daqui a Três dias, certo? Próximo, deixa eu ver Deixa eu só reiniciar esse, esse, Essa parada aqui, que não tá descendo Vai aqui Vai que dê merda Pronto Vou aqui reiniciar isso aqui Pronto Claim Próximo Próximo E aqui ele fala aqui, ó Adicione endereço da carteira Ah, eu posso adicionar o endereço da carteira também Pronto Vou adicionar ó, novamente Então não precisa fazer aquela parte lá de uh, Colocar a carteira principal tal Certo? Pronto Eu vou estar aqui adicionando o endereço da carteira vou Pegar o endereço da OKEx né? Carteira principal que está conectada aqui no dashboard deixa eu ver nessa parte aqui vou adicionar o endereço da carteira sim concordo galera lembrando ó não não acho que não haverá custo não haverá custo lembrando galera uma coisa interessante é que vai demorar um pouquinho para chegar na sua carteira certo pronto aqui, parabéns seus pixs foram transferidos para o dashboard beleza conecta sua wallet para tal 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 vá para esse quatro pronto que eu vou vir para cá mesmo, beleza? Uh, ah, galera, ó, aumentou a pool da comunidade, aumentou, tava de 4,3%. Foi, pronto, tá aqui, ó. Este speak em stake, ó, tô com 230 pix em stake, pronto. Você vai sacar, Léo, os pix lá da minha da, do, do é, Pixel VS Tup. Eu vou poder converter? Não, automaticamente você vai colocar os pics aqui no dashboard para virar em stake. Você entendeu aí? Pronto, tá aqui ó, já tá pix em stake aqui ó, certo? Deixa eu botar aqui ó. Aí foi transferido automaticamente para o dashboard porque no começo a gente conectou, certo? Eu mostrei para vocês como conectava é, o seu a sua conta lá no boot do Telegram, certo? Com o dashboard que é isso aqui, com o site deles certo isso foi bem lá no começo acho que tem um, um dois meses já que eu mostrei para vocês como é como é, como conectava certo acho que através do e-mail e tal e aí já tá aqui já ó. quer dizer não demorou nada eu falei que ia demorar mas não demorou não mas como você pode ver aqui já tá em stake certo então automaticamente eles transferiram os tokens para cá beleza pronto é, volta aqui pode voltar pode sair certo então clame clame esses nossos esses esses tokens que estão aqui ó pronto já tá aqui é, se não me engano, vai, tá, vai ter uma próxima leva aqui, será? Não sei. <laughs> Mas clame Que, ó, então, pra esses tokens. Que se você, você não clamar aqui, Certo? Eles vão desaparecer e vão para a comunidade. Que é isso aqui, ó. Tá ligado? Vão para cá. Ontem tava 2,4 ou 2,8. Deixa eu mostrar para vocês aqui. Aqui, ó. Então aumentou. Então tem muita gente que tá fazendo o seguinte. Colocando. O que eles falaram o seguinte, ó. Esse daqui, ó. Não jogue para o Exchange, não jogue para o Exchange, jogue para o Wallet, pelo amor de Deus. Se não, dá o Wallet, você já. Daí se você jogar para Exchange, qualquer Exchange, né? Que está listado em né, alguns Exchanges. Se você jogar para Exchange, os seus tokens vão perder. Você não vai ter mais oportunidade de vender, certo? Então, o que eles querem é colocar o quê? Os tokens em stake. Então, automaticamente, seus tokens vão virar stake. Então, deixa aí em stake, certo? Até então, a gente não vai conseguir lucrar agora nada. Então, deixa aí o sistema em stake, beleza? Galera. É isso aí, certo? Uma coisa bem interessante para você estar farmando, que é isso aqui, ó. Tarefazinha. Cara, faça as tarefas aqui, faça as tarefas, ao retweet e tal, para você ganhar mais pontos. Ainda tem como você ganhar os tokens ainda dentro do dashboard, certo? Ainda tem como você ganhar mais tokens ainda. Então se joga! Vou deixar o link para vocês aí nos comentários para você estar tá fazendo o, o airdrop lá no. Terminar, né? Com o, o airdrop lá no. no Pixel top lá no boot no telegram e tem o dashboard nesses dois desses dois opções ainda tem como você ganhar os toques ainda tem como sim se você continuar jogando eu ainda se quiser se eu continuar jogando eu ainda vou conseguindo né, ganhar mais toques ainda tá ligado então é isso aí se você gostou do vídeo já deixa o like se inscreva no canal certo até onde eu sei eu só tenho aqui no dashboard ó ó seu pixel eu tenho 1.1. De pixel, só que esse pixel aqui de referência Eu não posso tirar, eu não vou tô podendo tirar, mas tá aqui, deixa aí, <laughs> deixa aí, certo? É bom que acumula. É, deixa eu botar aqui da CoinMarketCap CoinMarketCap, quanto é que tá o, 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 o token hoje, né? Pronto, pixel vest, tá aqui. Ah, subiu hoje, tá, tá dando uma subida de 6%, né? Dá uma subida de 6%, nos últimos 7 dias. Ainda tá de boa, tá lateralizando, como você pode ver. É, ontem tava, chegou a 6,7, né? Mas hoje tá é, 6,5, né? 600. Tá valendo agora, então tá de boa. Eles estão conseguindo controlar, certo? Eles estão conseguindo controlar a quantidade de pixels, aí, a, o preço do pixel né? O preço do token, graças a Deus. Então a gente já tem uma recompensa boa. É, atualmente, 200 e, 230 é 230, né? Ontem tava 16,30, hoje tá hoje tá valendo já a quantidade que eu tenho, 15 dólares. Ontem tava 16,30 dólares, né? 16 e 30 centes. Hoje já tá valendo já um pouco menos, certo? Mas tá de boa, tá de boa. Se eles conseguirem controlar esse preço aí ou aumentar, fica salve. Lembrando que a máxima dele chegou a aqui, ó, nas últimas 24 horas, 7, 700, né? Deixa eu botar aqui nos últimos meses logo é, e ele chegou no máximo mesmo né? Quando ele foi lançado a nove centavos Nove certo? Quando ele foi lançado, mas é isso aí é, Lembrando que tá deixado nessas corretoras aqui Certo? Então se joga Se você quiser comprar Não sei se vale a pena agora não, galera Não sei se vale a pena não, mas fica a seu critério Tá bom? Tamo então, junto Se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreva no canal E valeu!